os tempos estão cada vez mais trabalhosos, a vida está cada vez mais corrida, a solidão cada vez maior. A sociedade, ela nos incentiva a competirmos uns com os outros, e isso aumenta mais ainda o individualismo, que por consequência amplia mais a solidão humana. Então eu quero cantar uma música que tem por título Paz, e dizer que existe uma paz que excede todo entendimento. Essa paz, só quem pode nos dar, só quem pode nos proporcionar, é Jesus Cristo. Essa paz eu encontro, se eu fecho os meus olhos e oro assim.